É isso aí, pessoal. Agora é a hora do nosso quadro Nossa Gente é Show. Hoje vamos chegar aqui, ó. 702. Fernanda. Fernanda e o... Bowie. Bowie, tudo bem, Bowie? Fernanda, tudo bem contigo? Tudo bom. Olha, a gente vai falar um pouquinho hoje, a Fernanda, gente, é uma maquiadora que faz um trabalho muito diferenciado em Uberlândia, né? E a gente vai contar. Vamos entrar? Vamos entrar, então. Vamos entrar. Que já tá aqui, ó, preparado já, algumas coisinhas para ela contar pra gente. A Fernanda, além, tipo assim, não é aquela maquiadora para fazer uma maquiagem de casamento, não, né? É uma maquiagem para televisão, para vídeo. Isso, eu trabalho com maquiagem para audiovisual, eu trabalho para serviço para as produtoras da cidade... E aí eu fiz um curso fora para aprender maquiagem de caracterização. Para filme, para comercial. E aí nessa época do Halloween acaba acontecendo essas intervenções bacanas que o pessoal procura pra gente poder fazer. Então é o seguinte, gente. Agora é o seguinte. Estamos na época do Halloween, né? Vocês estão vendo assim, o Dedes hoje sem barba, né? A Fernanda me fez tirar a barba. O cabelinho tá arrumadinho. Porque ela vai fazer uma transformação pro Halloween, tá? Só que você vai acompanhar um pouquinho só, porque no próximo bloco é que você vai ver, tá? Então aguarda aí, que a Fernanda vai começar a trabalhar, mas você não vai ver agora não, hein? Valeu, Vê! Obrigada! Valeu, beijo! Those trees, memories of barefoot walk straight down to Venice Beach.